Que eu abri logo dos caras, meu. Sério mesmo. Yeah!
Eu não vou me aguentar. Vem, vamos lá. Vai as faixas, os caras. Vai, tem que dar uma faixa, cara. Não, vou foi uma pegada. O cara abandonar o avião cada pegada, tá ligado? Aí, passou os esquisitos. All right, for our third place. Kid, ah? Nogi, team, is open mat. What about that? In second place, Akbari, BJJ. No, I'm Paul. For the Nogi. Oh, okay. The kids. I don't know who got first. First is Scott. So third is open mat.